Se você tá afim de ganhar dinheiro consertando máquinas de lavar, uma das profissões mais escassas e mais rentáveis do mercado de manutenções, ganhos que variam de 100 a 150 reais a cada 60 minutos trabalhados, fique comigo até o final do vídeo, assista o vídeo até o final que eu tenho um recado lá pra você. Quando roda, ó, abençoado do canal, estamos aqui com uma máquina de lavar cujo modelo BWL11A ou BWL11 Habana, da mesma casa, é uma máquina Brastemp. Está fazendo o seguinte barulho. Quando roda, ó, é como se estivesse pegando um plástico com plástico. E na verdade está pegando um plástico com plástico. Dá pra melhor, com certeza que a gente ia mudar melhor. Plástico aqui da polia com plástico aqui do jogo de camis. A solução aqui é a gente fazer a troca desse jogo por um jogo novo. Já estou aqui com o jogo em mãos, vou mostrar para vocês como que troca. Geralmente tem uma tampa aqui, pessoal, vocês vão conseguir tirar com a chave 8, está ventando, acho que vai dar diferença no áudio, ou com uma chave 10, depende muito do modelo da sua máquina aí. Você vai retirar essa tampa de plástico e aqui vai ter um parafuso. Seu marido, se você for fazer em casa, tem muita mulher aqui no canal que faz o serviço em casa aí, seu marido provavelmente vai ter uma chave 13, ou então você põe ele para trabalhar aí. Cria vergonha na sua cara e vai se procurar trabalhar. Vai tirar aqui com a chave 13, tem que ter uma pessoa para poder segurar, ou então você faz com as duas mãos, segura aqui e tira aqui com a chave 13, pode ser de boca mesmo, vai dar. Você vai tirar aqui esse parafuso, eu prefiro tirar o parafuso com a correia aqui, porque fica mais fácil para poder estar segurando aqui. Aí você, o que você vai fazer? Você vai retirar aqui, ó. Retirou, sai a polia, sai a correia. Se tiver dúvida, tira a foto para você não se confundir aqui. O vídeo que você quiser que eu faça sobre máquina de lavar, se você tiver alguma dúvida, alguma dificuldade, pode me mandar que eu vou tentar fazer. Não vou prometer porque a máquina, como eu conserto a domicílio pro pessoal, fica difícil de eu estar fazendo aqui os tutoriais, porque o pessoal vai ficar olhando assim, o que esse cara tá falando aí sozinho com o celular. Esse joguinho, como vocês podem ver aqui, ele é conectado aqui, ó, bem aqui na alavanca do atuador de freio aqui, ó. Ele é de encaixe. Você pressiona ele para baixo, ele sai, ó. Vocês viram aqui que ele sai um pouco. E tem outro aqui do lado. Já até saiu já, de tão frouxo que ele tá. Já saiu aqui, ó. E tem mais um aqui. São três, ó. São 3 ou 4 encaixes. São 4 encaixes. Um aqui, um aqui. Um aqui e outro cá. Tira essa mola pra você ver como é que tá velho. Então, você coloca aqui a mola. Estou aqui com o jogo novo em mãos, original. Se você quiser adquirir na nossa lojinha da Shopee, vou estar deixando o link na descrição para vocês estarem comprando na nossa loja da Shopee. Lembrando que as compras feitas na Shopee, acima de R$20, geralmente você ganha o frete grátis. A gente faz parte do programa de frete grátis. Entra aí no site, na verdade no aplicativo que você consegue. Então vou deixar no primeiro comentário fixado também. Essa peça aqui vai primeiro. A montagem dela é o seguinte. Eu sempre faço assim. Essa aqui, ó, vamos lá. Essa peça aqui fica pra cima e essa aqui pra baixo, ó. Isso aqui, essas pituquinhas aqui, fica pra baixo. E aqui pra cima fica aqui os dentes. Vou falar sem nome técnico. Ó, vocês vão pegar aqui, ela vai ficar dessa forma aqui lá, ó. Vocês vão encaixar ela dessa forma aqui, bem aqui, ó. A mola primeiro, não se esqueçam, por favor. É muito fácil de trocar essa peça. Se você quiser chamar um técnico, achar que não tem condições, tudo bem. Estou fazendo vídeo aqui tanto para os técnicos, quanto para a dona de casa, o marido da casa, o chefe da casa. Se você não tiver condição de pagar um técnico, dá para você fazer. Mas é sempre bom chamar um técnico. Aqui pelo YouTube fica difícil de você estar diagnosticando mais ou menos o que tem na sua máquina. Então, basicamente é você encaixar aqui. Basicamente é você encaixar aqui. Eu tô com uma só mão. Eu vou tentar encaixar aqui, ó. Mas é desse jeito aqui mesmo, ó. Vou tentar encaixar com as duas mãos aqui. Ó, ela tem que fazer esse movimento aqui, pessoal.
tem que fazer o movimento, esse movimento aqui, ó, indicando que ela vai pegar aqui na hora de centrifugar. Ela vai descer a engrenagem para pegar aqui na polia. Então, sempre para testar, façam isso. E confiram pino por pino. Pino por pino aqui, ó. Para ver se está tudo encaixado direitinho, para não ter erro. Beleza, encaixou, você vai colocar agora a polia. Ó, aquele barulho que tava fazendo já não tá fazendo mais. Confere aí no vídeo para vocês verem. Aí, ó, muito bom. Vai ficar novinho aqui a parte de engrenagem da máquina. Você vai parafusar, colocar o parafuso aqui. Você vai passar aqui a chave 13. Isso é válido para a maioria das máquinas Brastemp, pessoal. A maioria, tá? Vou tentar falar mais perto do microfone, porque tem uma música tocando aí, senão vai dar direitos autorais, meu vídeo vai ser desmonetizado. É porque é mesmo. Para poder colocar a polia, a única coisa que faltou aqui é colocar a polia. Ah, a polia não, desculpa, a correia. Para colocar a correia, tem um segredo. Você vai colocar aqui no motor primeiro, cuidado, muito cuidado para você não cortar sua mão aqui, ó. Muito cuidado mesmo. Coloca aqui primeiro e você vai colocar na polia depois. Olha aí. Ótimo. Perfeito. Perfeito. Essa máquina aqui, os técnicos aqui vai querer falar, tá a mecânica sua precisa de trocar, respingou. Não, essa mecânica aqui já foi trocada. Nem tudo a gente conseguiu limpar. Colocou aqui a polia, você vai colocar aquela tampa branca que eu falei com vocês, que a maioria das máquinas Brastemp que a maioria das máquinas Brastemp tem. Você vai colocar aqui a tampinha branca, vai parafusar aqui normalmente e a máquina vai estar zerada. Olha só para vocês verem como que ficou. Aquela barulhada toda, confere aí no vídeo. Aquela barulhada toda acabou. Tá girando livremente agora. Se gostou, deixa o like, tá? E se ficou alguma dúvida, coloca aqui embaixo nos comentários. Se você se interessou pelo que eu te falei no começo do vídeo, eu peço que você preste muita atenção no que eu vou te falar. Se você quer ter uma liberdade de tempo maior e uma liberdade financeira maior, o professor Giovanni preparou um treinamento muito especial para você aprender do zero a consertar máquinas de lavar aí mesmo na sua casa, 100% online. Você vai ter a oportunidade de estar trabalhando, consertando máquinas de lavar, uma das áreas que tem menos profissionais no mercado. Vou deixar o link aqui embaixo na descrição do vídeo. Esse treinamento, em vista do que você vai ganhar, ele sai a preço de batata. O link vai estar na descrição e vai estar no comentário fixado. Eu peço que você clique e assista o vídeo que o professor Giovanni preparou para vocês.